Uma edição de Codex Lives, o seu programa. Eu já. Eu tinha configurado essa porcaria pra não aparecer, mas tudo bem, né? Se o XSplit, ele às vezes ele dá uma bugada, mas tudo bem. Bem-vindo a mais uma edição de Codex Lives, o seu programa em que todos os amigos nós jogamos, nós debatemos sobre World of Warcraft e sobre os jogos da Blizzard de uma maneira geral, tá? Muito obrigado pra quem tá assistindo, muito obrigado pra quem tá aí. Era pra estar em loop. Por que que você não tá. Esse meu XSplit tá bugado, ele devia estar aparecendo aqui, o Illidan se mexendo, já bugou de novo. Tá? Bem-vindo a mais uma edição, hoje especial de World of Warcraft Legion, tá galera? Hoje World of Warcraft Legion especial, ó, reclamaram do cabelo, mas o cabelo tá penteadinho, tá? Ele tá meio grande, então... vocês estão vendo que ele tá meio grande mesmo. Tá meio grande, tá? Muito obrigado pra todo mundo que tá assistindo. Hoje a gente vai falar sobre a nova expansão, falar do que as novidades, sobre a história da nova expansão, tudo que vocês quiserem saber e acompanhar do que tiver acontecendo da nova expansão de World of Warcraft, tá, pessoal? Então, vamos que vamos. Normalmente no domingo a gente joga, né? A gente joga com vocês. Como tem essa nova expansão? Vocês ficaram sabendo da nova expansão? É, tem uma nova expansão de World of Warcraft vindo por aí, né? Devido à nova expansão, a gente não vai jogar, a gente vai responder perguntas que vocês tiverem da nova expansão à medida do possível, de tudo que a gente puder ajudar, a gente puder falar para vocês sobre a nova expansão. Então, se vocês tiverem perguntas, mandem as perguntas, eu dou preferência às perguntas que são mandadas ou pelo Facebook ou pelo Twitter, tá? Então, eu dou preferência às perguntas que são mandadas por lá. Vai no Facebook lá do Codex, tá? Escreve lá no tópico dessa live aqui a sua pergunta, ou no Twitter, e a gente vai debatendo sobre a nova expansão que vem por aí, tá? Então já podem ir mandando as perguntas, como sempre, dou um tempinho pro pessoal mandar as perguntas e depois eu começo a responder, tá? Então venham e vamos lá jogar um pouquinho mais de World of Warcraft. Eu posso até também depois mostrar um pouco do Demon Hunter, se vocês quiserem. Vocês querem que eu mostre depois um pouco do Demon Hunter, apesar de não ter muita coisa? Sim, nós queremos que você mostre. Ok, vocês pediram. Então, eu vou mostrar um pouquinho mais pra frente, tá? Como é que vocês estão hoje? Tudo bem? A família? Tá legal? Tá tranquila? Podem mandar qualquer pergunta, tá? A gente responde qualquer pergunta, inclusive sobre outros jogos da Blizzard ou de qualquer outro jogo, tá? Mas podem mandar qualquer pergunta, tá? Ó, aproveitando, deixa eu fazer uns avisos enquanto a gente espera, tá? Manda pelo Twitter, @LordMoes, ou pelo Facebook, tá? Que é o LordMoes também. Uhul! Eu queria ter o Facebook Codex, mas o nome Codex já tinha sido reservado. Eu tive que colocar LordMoes e ninguém usa esse nick tão estranho. Tá? Olha, então deixa eu fazer alguns avisos, tá? Eu configurei a live. Agora, quem assinar o canal ou fizer uma doação, vai aparecer aqui na live assim, vai aparecer um aviso gigantesco aqui que você fez uma doação, eu espero, né? Eu configurei tudo, espero que dessa vez funcione, até da outra live não tava funcionando direito, tá? Pô, eu não posso mandar, ó, o Fabrício tá pedindo pra eu mandar um beijo pra ele, mas eu não posso mandar um beijo pra ele, senão o pessoal vai ficar com ciúmes, né, se eu mandar um beijo pro Fabrício, né? Mas eu não posso mandar um beijo pro Fabrício só porque ele quer que eu mande um beijo pra ele, porque ele me acha lindo, sexy e gostoso. Então eu não posso mandar nenhum beijo pra ele, né? Se eu mandar um beijo pra ele, fica meio estranho, fica meio...
Homo, nada contra isso, né? Mas o Fabrício, ele tem coisas contra, então não pode falar, não. Eu posso falar bastante. Aproveitando, ó, se o Mundo Overwatch chegar a 1.000 likes até o final do ano, ele vai me pagar um jantar lá no... Aonde? Tem um lugar que é mais caro que o Fasano em São Paulo. É lá que ele vai me pagar um jantar. Não é não. Ó, o Mar Batista pediu pra mandar um oi. Oi! Oi! Tá? Oi! Então, pra quem não conhece, esse aqui é o Codex, é o canal de MMO especializado nos jogos da Blizzard, tá? Então, você se inscreve aqui no canal, se inscreve no YouTube, curte a nossa página do Facebook, tá? E hoje é uma live. Hoje, todo domingo a gente faz uma live jogando com vocês. Como tá saindo a nova expansão, o que que a gente vai fazer? A gente vai falar sobre a nova expansão, talvez até jogar um pouco da nova expansão, apesar de ter muito pouca coisa. Vai falar sobre as novidades, sobre as mecânicas e responder perguntas da live, tá? Então, manda suas perguntas, arroba LordMoS, ou pelo Facebook, entra na nossa página LordMoS no Facebook, tá? Tem um tópico lá sobre essa live, você coloca a sua pergunta lá, que eu dou preferência a quem botar no Facebook ou no Twitter, tá? É até porque é muito mais fácil de ver no Facebook e no Twitter do que ver aqui no chat. O chat é legal para o pessoal debater o que está sendo falado, tá? E aproveita e coloca o link aí do Mundo Overwatch para todo mundo curtir e você pagar para mim o jantar. Tá, pessoal? Eu fui desconectado. Como assim me desconectou do server? Eu deixei? Eu deixei você me desconectar do server? Não deixei, não. Mas tá bom. Rapaz, tá quente. Aqui no Rio choveu pra caramba, mas aqui eu tenho que ficar fechado. Deixa eu abrir aqui por causa do barulho, né? Dá pra escutar tudo, né? Deixa eu abrir aqui que tá quente. Vou dar uma aberturazinha aqui. Deixa eu abrir aqui a janela. Tá, pronto. Vamos lá, abrir. Hoje tá cheio de gente aqui, então não estranhe se barulhos estranhos acontecerem. Vou deixar ele acontecer, viu? Ele não pegou meu World of Warcraft ou ele tá pegando só o Legion? Sim, ele tá pegando só o Legion. Ok. Todas as lives ficam gravadas no Twitch. Todas as lives ficam gravadas no Twitch. Ou deveriam ficar gravadas no Twitch, né? Mas ok. Já tem algumas perguntas, eu estou esperando chegarem mais perguntas para a gente começar a conversar. Tá, pessoal? Perguntas pelo Twitter ou pelo Facebook, que é mais fácil de ver, tá? Twitter ou Facebook? E hoje. Hoje, a gente vai falar alguns spoilers da expansão. Eu nem diria que são spoilers. Por que que eu não diria que eles são spoilers? Mas, pô, é história. História é spoiler. Por que que eu não digo que são spoilers? Porque são informações que a gente vai encontrar na primeira hora que a gente jogar. A gente jogou 1 hora de Legion, a gente vai saber disso. É quando a gente viu a cinemática de Warlords of Draenor, que a gente ficou sabendo que o Grommash não bebeu o sangue do demônio, aquilo também é spoiler da expansão. Sim, é spoiler da expansão. E o que a gente vai falar hoje é basicamente isso. Tudo que foi descoberto até agora são coisas que a gente vai descobrir logo de cara, quando a expansão começar. Então, é spoiler? É. Mas é uma coisa que todo mundo vai ficar sabendo muito rapidamente. Muito rapidamente. Assim, quando começar a expansão, você vai ver aquilo logo de cara, tá? Então, por isso que eu nem inquieto o facho de falar essas coisas. Meu jogo travou. Meu outro travou.
Travou. Vocês estão escutando e estão ouvindo bem? Ai, falando comigo. LOL. Tá, agora voltou. Para quem não sabe, a nova expansão já está na pré-venda, para quem quiser comprar. E o que aconteceu? Se você quer saber o que acontece na nova expansão, curta nossa página do Facebook, Lorde Moes do Facebook, porque lá a gente está colocando todas as informações, novidades sobre a nova expansão, tá? A gente colocou tudo sobre o que foi apresentado até agora, além do que foi descoberto nos arquivos do jogo, tá? Vários sites entraram nos arquivos do jogo e já descobriram muita coisa. Muita coisa. E... LOL. Descobriu muita coisa. Tudo que foi descoberto, a gente já colocou lá no Facebook do Codex e no site também do Codex. Tá, tá tudo lá. Tá tudo lá. Ó, o link do Mundo Overwatch. Eu pedi pra ele colocar uns 15 minutos atrás. Vocês viram, né? Ele colocou só agora, tá? Pra curtir aí. Então, os jogadores já descobriram as raids, já descobriram falas, áudios que contam a história da expansão, tá? Tudo isso tá lá, tá? Então, vou começar a responder as perguntas aqui. Já chegaram algumas perguntas. Começar com uma pergunta que é tranquila. Começar com uma pergunta aqui que é tranquila. É só falar que a pergunta é tranquila, aí o Facebook começa a dar pau. Para eu ver a pergunta. Novamente, eu vou falar alguns spoilers, tá, da expansão, só que a gente tem que... São spoilers, são, da história. Porém, o que acontece? São coisas que a gente vai descobrir na primeira hora. Nas primeiras quests a gente vai saber o que acontece. Então, desculpa, mesmo aquelas pessoas que não querem saber desses spoilers, vocês vão ficar sabendo, porque isso daí vai... O tempo inteiro as pessoas vão falar sobre isso. Porque é uma coisa tão básica, é como se fosse a base da expansão, é isso. Que foi revelado hoje. É a base da expansão, tá? É como dizer, não, a próxima expansão vai ter o Illidan e ele vai estar do nosso lado. Também é spoilers? Também é. Só que a Blizzard já revelou isso tudo, tá? Então, é spoilers, mas... tá. É spoilers, mas não é. Spoiler, mas não é. É spoilers, mas... Sabe? Ninguém vai conseguir não saber o que vai acontecer... Que só vai se falar sobre isso até chegar a nova expansão. Mas ok. Tá, deixa eu colocar aqui. Ó, tem 4 perguntas no Facebook. Lorde, o Thiago... Viana, Thiago Sepetim Viana. Lorde, o que os áudios que foram descobertos hoje dizem? Não vi muito bem. O que aconteceu? O AdriaCraft, que é o maior site de World of Warcraft do leste europeu, é grande pra caramba esse site, ele sempre descobre coisas dentro do jogo, tá? Ele descobriu os arquivos de áudio que já estão no jogo da nova expansão, tá? Tem arquivo do Raphion, tá? Tem arquivo da... Isera, em português é Isera mesmo, né? Tá? Esses dois arquivos estão vazios ainda, mas estão lá. Só que outros arquivos não estão vazios. Então a gente tem o arquivo do Tyrion, a gente tem o arquivo do Lord Maxwell, que é um paladino da Cruzada Argentium, a gente tem arquivos do Chavius, a gente tem arquivos do Kodo, que é um guerreiro. A gente tem arquivos de alguns que parecem ser ancientes, aquelas árvores gigantes, tá? Tem vários arquivos. Basicamente, da Maiev, tem os arquivos da Maiev. Basicamente, o que a gente descobre?
Tem arquivos do Bolvar, do Lich King. Não tem muita novidade, não tem muitos spoilers. Os maiores spoilers são do Tyrion. Da Ysera, a gente sabe que ela foi corrompida e que a gente vai ter que derrotá-la sim. Tá? A gente vai ter que... os arquivos estão dizendo que a gente vai ter que matá-la, que não tem como tirar a sua corrupção. Isso está nos arquivos, não quer dizer que vai ser isso. A gente vai ter que lutar contra ela. Pode ser que a gente tente libertá-la antes da raid, e aí descubra, não tem como libertar, a gente vai fazer a raid. E aí quando chega lá na raid, acontece alguma coisa e a gente consegue libertá-la. Pode ser isso, tá? Do Chaves, a gente fica sabendo que o Chaves vai capturar o Malfurion, e o Malfurion também vai ficar corrompido. Sim, e o Malfurion estará corrompido. O que, que a gente vai fazer com o Malfurion? A gente não sabe. Ninguém sabe, mas o Malfurion está sim corrompido também. Como todo mundo, está todo mundo sendo corrompido. Do Bolvar, os arquivos do Bolvar, tá? Do Bolvar são os arquivos da quest do artefato do Cavaleiro da Morte e Gelo. Cavaleiro da Morte e Gelo vai ser convocado pelo Bolvar, o Lich King. O Lich King, ele vai falar que a Legião é um inimigo dele também e ele quer que os jogadores peguem os fragmentos da Lamento Gélido que estão espalhados e enfrente a alma daqueles que foram derrotados pelo Lamento Gélido, que eles não tiveram descanso, eles já estão ali lutando. Então a gente vai ter que lutar contra essas almas, pegar os fragmentos do Lamento Gélido, e no final o Bolvar ele dá uma bênção para o Cavaleiro da Morte que está usando aquela arma, que está usando a Lamento Gélido. Dá até entender que o Cavaleiro da Morte está a serviço do Bolvar. No final, o áudio dá a entender, pelo menos para mim, de que aquele Cavaleiro da Morte é um seguidor do Bolvar. Tá? O que eu achei bem interessante. Bem interessante isso. Esse pequeno texto. Mas pode ser que eu tenha entendido isso, não é realmente isso, tá, que aconteceu. Mas, ok. Os arquivos mais impactantes, sem dúvida nenhuma, são do Tyrion, tá? Muita especulação. Olha, esse é um spoiler, mas como eu falei, é um spoiler que quando você começar a jogar a expansão, você vai ficar sabendo disso. Você começou a jogar, todo mundo vai ficar sabendo disso. Então, de que realmente a Cruzada Argêntio, liderada pelo Tyrion, vai atacar a Legião e vai ser emboscada, tá? E o Tyrion vai se sacrificar para que os outros consigam fugir, tá? Só que nesse sacrifício, ele fica lá, um grupo da Cruzada Argêntio, ele fica lá caído, muito ferido, ele sofreu alguma coisa, tá? A gente recua, a gente pega um grupo de soldados, os mais poderosos da Cruzada Argêntio, e vai resgatar o Tyrion. Quando chega lá, ele está sendo torturado. Ele está sendo torturado por alguém, a gente enfrenta essa pessoa que está torturando ele, pega o Tyrion, ele está à beira da morte, ele fala algumas coisas e pede que... Ele chama a gente pelo nome e pede que a gente seja o... Não é que a gente pegue a arma dele, que a gente seja a crematória, a gente seja a Ashbringer e falece. Então, a gente já fica sabendo agora, é praticamente confirmado, do que o Tyrion vai morrer e assim vai passar a crematória pra gente, tá? Então, ele vai enfrentar a Legião, vai liderar a Cruzada Argêntio contra a Legião, vão ser derrotados, a gente vai recuar, depois vai pegar um grupo de elite da Cruzada Argêntio, isso nos Paladinos de Retribuição, porque isso é um cenário do Paladino de Retribuição. Paladino de Retribuição vai junto com os Cavaleiros da Cruzada Argêntio resgatar o Tyrion, resgatou o Tyrion, vai pegar a crematória Ashbringer, o Tyrion vai dar pra gente, a Ashbringer vai pedir que a gente seja o portador e agora a gente seja a crematória. A gente seja a própria Ashbringer e vai falecer. Tá? Isso que a gente vê nos áudios, ele foi torturado, mas ficou muito foda. Esse áudio ficou muito foda. É o áudio mais foda do que foi revelado até agora.
Tudo isso vai se passar em cenários, tá? Tudo isso vai se passar em cenários. Tem um cenário para cada uma das especializações. Isso mesmo, um para cada uma das especializações. Os jogadores vão ter que fazer esse cenário para pegar a sua seu artefato, tá? O que vocês acharam sobre isso? Apesar de todo mundo já saber que é isso que ia acontecer, o que vocês acharam no final das contas? Vocês gostaram? Cruzada Argente, 300 espartanos, sim. É muito foda o Lord Maxus falando. Cruzada Argente, comigo! Atacar! É muito foda, é muito foda. Fez meus olhos de macho suarem. Meus olhos suaram. Meus olhos de macho suaram. Tá, vamos lá. Próxima pergunta. O Renan Monteiro. Eu tô dando preferência para quem tem mandando pergunta pelo Facebook e pelo Twitter, tá? Arroba Lorde Moes no Twitter e no Facebook, Lorde Moes também, tá? Quero saber o papel do Illidan nessa expansão. Ele não vai ser mais vilão? Na realidade, muita gente vai discutir de que o Illidan nunca foi vilão, inclusive eu. Tá? Só voltando um pouquinho, tá? Esses áudios, eles estão no canal do Adriacraft, tá? A gente fez um post lá no Codex, tá no Facebook do Codex, tá? Tá no canal, tá no site do Codex também. www.codex.com.br. A primeira pessoa a postar foi o Adriacraft ontem à noite, ontem cerca de 1 da manhã que ele postou isso. Hoje o Wallhead já colocou esses áudios também. Então você escolhe onde é que você quer escutar esses áudios, ou no Adriacraft ou no Wallhead, tá? Você pode ver em qualquer um desses dois que é o mesmo áudio, é a mesma coisa. No Wallhead tem a vantagem que tem a transcrição dos áudios, então você pode ler. Se você não quiser escutar os áudios, você pode ler, que é mais fácil até para traduzir para quem não sabe inglês, né? Mas ok. O Illidan. Qual o papel do Illidan nessa expansão? O que que acontece? A história que vai cuidar da expansão. O Gul'dan, ele não vai libertar o Illidan para chamar o Illidan para lutar pela Legião, porque ele sabe que o Illidan não vai fazer isso. O que que o Gul'dan faz? Ele liberta o Illidan para sugar o poder do Illidan, porque o Illidan, ele é um dos magos mais poderosos. Quem falou comigo? Pessoal, quando eu peço para mandar pergunta pelo Facebook, para postagem no Facebook do Codex, Lorde Moes. Não manda para o meu pessoal, não, porque o pessoal eu nem vou ver. Tá? Manda para o Facebook do Codex, tá? Lorde Moes. Ok? E tá, vamos lá. O Illidan é um dos magos mais fortes do mundo de Azeroth. Pode não parecer. Como assim um mago? Ele usa duas Warglaives. Sim, ele usa duas Warglaives, mas ele é um mago. Ele é um mago. Ele tem poderes de mago muito fortes. Ele é muito poderoso como mago, ok? E ele sugou o poder da caveira do Gul'dan. Então o Gul'dan vai meio que retribuir. Peraí, você sugou meu poder da minha caveira, agora eu vou sugar o teu poder. Então quando ele liberta o Illidan é para isso. Ele liberta, suga o poder do Illidan. E era pro Illidan morrer. O problema é que o Illidan é um demônio, ele não morre. Quando ele morre, ele volta pro Twisinera. Vai acontecer alguma coisa que a gente deve salvar o Illidan, a gente deve pegá-lo do Twisinera, tá? Então o Gul'dan vai lá, liberta ele, suga todo o poder do Illidan, o Illidan morre, ele pensa que o Illidan morreu, só que o Illidan não morreu. Ele voltou pro Twisinera e de alguma maneira a gente liberta ele. E o Illidan, ele vai ser o líder dos Demon Hunters, dos caçadores de demônios. Ele vai ser o líder dos Demon Hunters. Ele vai ser mais ou menos como o Mograine, tá? Para quem não sabe, os Cavaleiros da Morte têm um líder, que é o Mograine, o Darius Mograine. Ele é o líder de todos os Cavaleiros da Morte, tá? Você pode ser da Aliança, pode ser da Horda, mas o seu líder é o Darius Mograine, tá? O Illidan vai ser a mesma coisa. Ele é o líder dos Demon Hunters. Agora, como que mais ele vai participar? Ninguém tem mais raiva da Legião do que o Illidan. O Illidan tem uma raiva absurda da Legião. Então, ele vai ajudar a gente,
a lutar contra a Legião. Ele não vai ser um vilão. Tomara que não seja um vilão. Vou ficar muito puto se a Blizzard botar ele como vilão, tá? Eu vou ficar muito chateado se a Blizzard colocar ele como vilão. Acho que a Blizzard não vai fazer isso, né? Mas ele não vai ser o vilão. A gente não sabe ainda qual é o papel dele na expansão. É até meio estranho falar isso, porque, porra, ele é o personagem principal da expansão, tá na capa da expansão e a gente não sabe o papel dele. Sim, a Blizzard está guardando as sete chaves o papel dele. Porque todos esses arquivos que foram descobertos do Beta ou do Alpha, a Blizzard sabia que eles iam ser descobertos. A Blizzard não é trouxa. Ele sabia que tudo isso ia ser descoberto. Tanto que o arquivo do Raphion tá vazio. Por que que o arquivo do Raphion tá vazio e o do Tyrion não tá? Malandra, Blizzard. A gente te conhece, malandrinho. A gente te conhece já, tá? Malandra. Malandro quer malandro mesmo? Não dá mole pra mané. Então, ela tá guardando o que que ela vai fazer, o que que ela quer fazer com o Tyrion. Com o Tyrion aí, com o Illidan. Ela não quer liberar, né? O Illidan já vai fazer isso. Não, o Illidan já vai fazer aquilo. Ela não quer. Ela tá guardando o que que ela vai fazer com o Illidan, qual vai ser a participação dele na expansão. Próxima pergunta. Tô dando preferência às perguntas do Facebook agora, depois eu vou pro Twitter. Amiano Marcelino. Lorde, quais são os heróis que vão voltar? Olha, o que que aconteceu também? Num desses arquivos, numa dessas descobertas, foram vistos vários heróis antigos, tá? Vários heróis antigos. Uma lista imensa de heróis antigos. Ontem se descobriu também as imagens desses heróis, tá? Alguns desses heróis parecem vivos, outros parecem que são apenas imagens dos heróis. Por quê? Tem um local, que é o House of the Valor, que é uma dungeon da nova expansão, onde ficam as almas dos maiores guerreiros de Azeroth, tá? Então, o que o pessoal está supondo é que quando a gente vai nessa dungeon, de alguma maneira, a gente vai encontrar esses heróis, vai encontrar a alma desses heróis e vai conversar com elas. A gente também pode encontrar esses heróis nos cenários de cada uma das especializações. Pode ter um momento que a gente encontre o espírito do Lothar e ele fale com a gente. Ninguém sabe, mas quais são esses heróis? A gente viu Broxigar, parece que o Broxigar está morto mesmo, porque a imagem dele parece de morto. Broxigar, Uther, sim, o Uther. Tem um personagem lá que ninguém sabe quem é, mas ele é muito parecido com o Uther. Muito parecido com o Uther. O Lothar. O Rei Laemmon, o Rei de Vento Bravo, que a gente vai ver no filme, que é o pai do Varian e o avô do Anduin. A gente tem o Orgrim, Doomhammer, também apareceu. A gente tem o Nazgrim, também apareceu, tá? Se quiser ver essas imagens, elas estão lá no site do Codex, tá? Ou no Facebook do Codex, estão lá, tá? Então, www.codex.com.br. www.codex.com.br. Além disso, tem umas imagens que parecem estátuas. Que nessas imagens que parecem estátuas, a gente tem o Turalyon, tá? Eu tô abrindo aqui para ver, para ter certeza, porque é muita imagem, é muito personagem, tá? Deixa eu só abrir aqui para falar com certeza. Se poderia abrir, por favor? Isso, obrigado. Obrigado, obrigado. Muito obrigado. Você tá abrindo aqui. Boa noite, Marienzo. Aqui, ó. Turalyon. Vamos lá.
O Marad, uma estátua que parece ser a do Marad, tá? A estátua do Uther, a estátua do Turalyon. Essa daqui é de quem? É, essa aqui não tem nome. Essa aqui não tem nome. Ok. Tem aqui a família Trollbane, tá inteira. Dois personagens da família Trollbane. Tem o Daelin como morto também. O Daelin, que é o pai da Jaina, Proudmoore. Tem a Kayla, que é a irmã do Arthas. Tá? Tem o Adolin, que é um meio-elfo. Tem o... Como é que é o nome? Anvil Hammer, um anão famoso também. Vamos lá, deixa eu ver aqui. Modmus Anvil Hammer. Tá, tem o modelo dele. Basicamente são esses os modelos, tá, que foram encontrados. E tem a Lissandra, é isso? Liandra Sunstrider. Sunstrider, para quem não conhece, é o sobrenome do Kael. Seria ela uma irmã, uma prima, alguém da dinastia Sunstrider que está viva, que todo mundo pensava que todos teriam sido mortos? Sim, pode ser. Pode ser, quem sabe. Próxima pergunta, vamos para a próxima pergunta aqui. André Lemos, quando o beta do Legion sai, considerando que foi falado que saía ainda em 2015? Na realidade, o beta já saiu, tá? A Blizzard já cumpriu a promessa dela, o beta já saiu. A gente já tá podendo jogar o beta, tudo bem que nos arquivos do jogo está sendo chamado de Alpha, tá? Mas quando que ele sai? Eu acredito que ele só vai sair realmente nesse final desse ano. Vai sair no final desse ano, mas vai ser uma coisa bem limitada, tá? Vai ser uma coisa bem limitada. Não esperem todo mundo ser convidado. Pô, mas por que a Blizzard não me chamou? E eu tenho que fazer pra ser chamado pra jogar isso beta, tá? A Blizzard primeiro, ela vai solucionar... É aleatório. Jogador é aleatório, tá? Não tem o que você fazer. Primeiro, a única coisa que você tem que fazer é entrar na sua conta Battle.net e selecionar eu quero participar do beta do jogo. Tá? Eu quero participar do beta do jogo. É a única coisa que você tem que fazer. Lá você escolhe quais jogos você quer participar do beta. Você marca lá. E a seleção é aleatória. O sistema escolhe alguns jogadores. Tá? Pô, mas o que eu posso fazer? Não tem uma malandragem para eu poder fazer para ganhar? Não. É o sistema escolhe os jogadores que vão participar do beta. Ok? É o sistema. Não adianta brigar. Não adianta ficar nervoso. Porque é o sistema que vai escolher. Ok? E também não adianta querer... Pô, mas eu quero participar. Eu preciso participar do beta. O beta não tem quase nada. Esse alpha que foi lançado tem literalmente... É só a zona inicial. Só o Mardum. Só tem Mardum. O que a gente jogou antes, tá? Só tem Mardum. Não tem mais nada. Nada, nada, nada. Literalmente nada. Então não adianta ficar chateado. Não adianta querer fazer... Brigar porque a Blizzard não mandou pra você, porque você queria participar, você queria dar o feedback. Porque não tem nada. Não tem nada. Deixa eu ver a próxima pergunta aqui. Próxima pergunta.
Vamos lá. Victor Bertelli, tô suando. Lorde, qual a sua opinião sobre Legion? Você acha que está bom, legal? Olha, até agora, eu até fiz um vídeo sobre isso. Até o um vídeo sobre isso eu ainda não publiquei, mas. Está sendo apresentado, eu estou gostando bastante do que foi apresentado, do que foi mostrado pela Blizzard até agora. Eu gostei de tudo. A única coisa que está gerando um certo debate são os lendários do jogo, está gerando uma grande discussão na realidade. Todo o resto, eu estou gostando bastante. Tudo que a Blizzard mostrou, seja o sistema de quests, seja a história, seja o sistema de dungeons com as Keystone, eu estou gostando muito de tudo que ela apresentou até agora. Tá? É claro que a gente tem que esperar para quando for lançado. A gente tem que esperar quando sair, se vai ter tudo isso realmente no jogo, se não vai ter. Se vai mudar alguma coisa, se não vai mudar, tá? A gente tem que esperar bastante. Mas o que ela foi most... o que ela apresentou, a ideia da expansão, eu estou gostando bastante, tá? Principalmente as mudanças que ela está fazendo nas classes. As mudanças que ela está fazendo nas classes eu achei muito legais. Ela está tendo a ousadia de mudar, está sendo a ousadia e a coragem de mudar, sabe? De não ficar sentada no sucesso. Ah, mas tá, é assim há tanto tempo e faz sucesso. Não, ela foi lá e está mudando e dane-se, sabe? Dane-se, eu vou mudar. Realmente. Tudo que foi mostrado até agora eu gostei bastante. Principalmente das mudanças de dungeons, principalmente das mudanças de classe e do Demon Hunter. Eu gostei bastante de jogar com o Demon Hunter, tá? Gostei bastante de jogar com ele. Mas eu ainda quero esperar, até porque no beta tem muito pouca coisa. Do jogo. Não tem nada do jogo. A gente descobriu algumas coisinhas, mas é muito pouco ainda também. Então eu prefiro esperar mais um pouco para dar uma opinião e depois. E depois mudar tudo, tá? Mas eu tô gostando. A Blizzard está tendo coragem de colocar as coisas. Muita gente pode falar assim, ah, mas ela está mudando demais. Ela está mudando demais o jogo. Ah, contanto que seja divertido, contanto que seja bom, não vejo problema nenhum em mudar. Eu sei que muito Hunter não está gostando das mudanças que eles fizeram para a classe deles. Outras classes também não vão gostar do que aconteceu, mas. E eu tô gostando bastante das mudanças. Vamos lá para a próxima pergunta. Ainda é muito cedo para falar qualquer coisa.
Albino Luciano, as missões de seguidores e frotas náuticas de guarnição do Warlords of Draenor irão sumir na Legion? Ou vai ter voo na Legion? E como será igual? E como será igual ao Warlords of Draenor ou simplesmente comprado por Gold? Então, vamos lá. A Blizzard não vai tirar a guarnição e as missões. Os jogadores vão poder continuar jogando. A sua guarnição vai continuar lá. O jogador vai ter sua guarnição. O que ela vai fazer é nerfar o Gold. Ela vai nerfar o Gold que você consegue nas guarnições para que não seja interessante o jogador... Tem que voltar, não seja interessante não, mas o jogador tem que voltar para fazer, ser obrigatório o jogador voltar para conseguir gold. Isso ela não vai fazer. Isso ela não vai fazer. Tá? Ela vai nerfar o gold. Ela pode nerfar mais algumas coisas que ela ainda não falou. Mas a guarnição vai continuar lá. O jogador vai poder continuar fazendo as suas missões. Jogando tranquilamente, ok? Não precisa se preocupar com isso. Deixa eu só... Eu tô entrando aqui pra... Ai, meu Deus do céu, eu odeio esses troços. Ok. Ok. Rapaz, quanto seguidor novo. Próxima pergunta. Ah, e sobre o voo. A Brisa já falou. O voo não vai ser liberado no início da expansão. Vai ser liberado depois. Mas o jogador vai poder trabalhar para liberar o voo assim que sair a nova expansão. Tá? Ele vai poder trabalhar para o voo assim que sair a nova expansão, sim. Só que não vai ser liberado logo que a expansão saiu, o voo. O jogador não vai poder voar logo de cara, mas ele vai poder já trabalhar em cima do voo. Tá? Já trabalhar em cima do voo, né? Parece meio estranha essa frase, mas ok. Mas é isso mesmo, ele vai poder trabalhar para liberar o voo mais para frente. Próxima pergunta. Eu acho que muita gente não vai gostar disso, né? Mas é assim que a Blizzard vai fazer. O que vocês acharam sobre isso? Deixem um comentário aí embaixo, aí no chat, para falar o que vocês estão achando de não liberar o voo logo de cara. Vocês não gostaram? Ou vocês não tem nada demais. Ah, não faz diferença, não. Também não faz diferença.
Tá, próxima pergunta, vamos lá. Matheus Batista, Lorde, qual será a função do Gromash nessa expansão? Tá? Não tenho a menor ideia. Ninguém sabe qual vai ser a função do Gromash. Ele apareceu como um morto-vivo, o que foi muito estranho. Mas o que o pessoal descobriu é que esse morto-vivo, ele tem alguma coisa a ver com uma das dungeons, acho que é House of Velos também. Então ele vai aparecer como morto-vivo em House of Velos. Não tem nada a ver com... Não tem nada a ver que ele vai virar um morto-vivo ou nada desse tipo. LOL. LOL. Só uma coisa muito estranha aconteceu aqui, peraí. Ok. Parada muito estranha aconteceu aqui. Tá, vamos voltar aqui, desculpa. Sempre aparece alguma coisa no meio da live. Sempre acontece alguma coisa. É porque eu tinha um e-mail que eu não sabia que estava cadastrado na Blizzard. Nem deveria estar cadastrado na Blizzard, mas já está cadastrado. Nem sabia que eu tinha usado já esse e-mail, mas ok. Então, o Gromash, pelo que a gente sabe, ele vai aparecer como morto-vivo. E deve aparecer numa dungeon. Na dungeon House of Valor. O que que ele vai fazer nessa dungeon, a gente não sabe. Mas ele vai estar lá nessa dungeon. O que que ele vai fazer, ninguém sabe, ninguém tem ideia ainda. Ele deve aparecer como falar com jogadores, algo do tipo assim. Talvez um boss para testar os jogadores da Horda. Faria mais sentido assim, se ele aparecesse para a Horda e se o Lothar aparecesse para a Aliança. Seria muito maneiro. Tá? E o Gromash que vai aparecer é o nosso Gromash. Não é o do mundo alternativo, tá? É o nosso Gromash. Tá? O que é muito bom não ser o Gromash alternativo, né? O nosso Gromash. Por isso também que ele é um morto-vivo. O Gromash já morreu há muito tempo. Próxima pergunta.
Lucas Augusto Torres Tambor, já que vamos ver o Gromash no céu, podemos ver o Arthas no inferno? Então, a gente não vai ver o Gromash no céu. É o que eu tava falando aqui agora. Mas o Arthas parece que não, o Arthas não vai aparecer. O Arthas ele não vai estar nessa expansão. Pelo menos até agora, pelo que foi descoberto, já foi descoberta muita coisa. Seria estranho o Arthas aparecer. O Gromash do vizinho é sempre mais verde, lol. O Gromash do vizinho é sempre mais verde. Vamos lá. Cristiano Falcão. Lorde, boa noite. Eu vejo grandes mudanças no jogo, porém não vejo grandes mudanças na revalorização das profissões e fazer com que os jogadores explorem o vasto conteúdo espalhado pelo mapa. A Blizzard está trabalhando melhor nisso? Sim, a Blizzard está trabalhando muito nisso na realidade, tá? Porque tem uma equipe trabalhando só em profissões. É a primeira vez que a Blizzard pegou uma equipe e colocou para trabalhar em profissões. Só fazendo profissão, tá? E o que ela vai fazer com profissão? Ela não deu todos os detalhes, mas a ideia é que os jogadores vão para o mundo. Os jogadores vão ter que estar no mundo. Eles vão para o mundo para encontrar recursos, para... para pegar recipes. Não vai ter mais recipe que o jogador ele vai pegar essa recipe com o trainer. Não vai ter isso. Não tem isso. A ideia é que o jogador tenha que estar no mundo, tenha que ir para o mundo para encontrar as coisas, tá? O que é muito bom a Blizzard fazer isso. Ainda bem que a Blizzard fez isso. E outras mudanças. Vão ter quests de profissão, vai ter uma historinha com a sua profissão, então o jogador vai estar em cima daquela historinha, sabe? Para ver o que está acontecendo, para saber o que tem que fazer. Então, a ideia da Blizzard é essa mesma, que o jogador ele conheça o mundo, que ele vá para o mundo, ele tenha que estar no mundo para conseguir fazer a sua profissão, através de quests, através de história, através de eventos, tá? Tudo isso. Se o jogador não for para o mundo, ele não vai conseguir fazer... não vai conseguir avançar com a sua profissão, tá? Mas é claro que é muito cedo para falar qualquer coisa. É muito cedo para dizer se isso vai funcionar, se vai ser assim, se não vai. Se tá bom, se tá ruim. Mas a ideia da Blizzard é valorizar novamente as profissões. Algo que elas não são valorizadas há tanto tempo que é muito bom que isso aconteça. Finalmente. Né? Tomara que seja o mais importante pra mim é que seja divertido. O mais importante é isso que o jogo precisa em vários momentos. É de diversão. Não adianta colocar qualquer coisa só pra dizer que tem e não ser divertido. Ninguém se divertir, ninguém ficar entretido pra fazer as coisas. É isso que mais falta pra mim nesse momento no jogo. Coisas divertidas pra se fazer. Tá, vamos lá. Próxima pergunta. Newton Costa, alguma chance de durante a expansão a gente descobrir que o Varian não está e encontrar ele perdido ou ferido em algum lugar? Olha, chance sempre tem, mas vai acontecer uma coisa com o Varian e se a gente pensar bem, não é nada assim fenomenal, não é nada que ninguém estava esperando que vai acontecer com o Varian, sabe? É uma coisa que já era esperada. Já tinham dado várias pintas do que isso ia acontecer, então não é para ficar muito preocupado, não é para ficar pensando, não, ele pode voltar, ele não pode voltar. Poder pode, mas relacionado à história, faria sentido ele voltar? Seria legal, seria bom que isso acontecesse? Ou tudo caminha para aquilo que a gente sabe que vai acontecer com o Varian?
Pô, seria épico se ele voltasse, mas não só voltar, ele teria que voltar de uma maneira épica também. Ele teria que voltar foda. Ele teria que voltar de uma maneira foda. E eu não sei se isso vai acontecer. Tem que ter uma história pra ele voltar. Eu tô pensando aqui. O Varen engravidou a Sylvanas, lol. Não, acho que não foi isso que aconteceu, não, mas tudo bem. Tenho a ligeira impressão que não foi isso que aconteceu. Só a ligeira impressão que não foi isso, tá? Só a ligeira impressão. Tô atualizando aqui o Facebook para ver se tem mais pergunta, tá? Vamos ver se tem mais perguntas. Tem mais perguntas, sim. Vamos lá. Edu Loureiro, Lorde, gostaria de saber se você tem conhecimento sobre a reformulação do sistema de guilda. Acho o sistema de guilda hoje muito pobre. Jogadores quase casuais como eu não conseguem se engajar em nenhuma guilda em maneira satisfatória. Além do mais, a guilda com o sistema está desde a origem do WoW sem alterações, com exceção dos achievements de guilda e alguns prêmios que você pode desbloquear. Qual a sua opinião sobre o assunto? Olha, a Blizzard falou que ela quer melhorar esse aspecto social do jogo, tá? Ela quer melhorar. Só que ela não disse como, tá? Eu até cheguei a perguntar para eles, mas eles não responderam. Porque precisa muito melhorar o aspecto social do jogo. Precisa melhorar absurdamente. As guildas, elas estão completamente sem sentido hoje no jogo. Não tem por que você ter uma guilda no jogo. Não tem por que você estar numa guilda hoje no jogo, tá? Infelizmente. E a Blizzard tem sim que melhorar muito esse sistema. E ela tá de olho em melhorar o sistema sim. Como ela não falou ainda? Como que ela vai melhorar? O que que ela vai fazer? Ela não disse, tá? Mas ela vai fazer alguma mudança sim. Agora tem que esperar para ver qual vai ser essa mudança. Como vai ser essa mudança? O que que ela pretende fazer, né? Sistema de guilda do jogo. Não adianta nem falar porque a gente não sabe nada, literalmente nada sobre o assunto, tá? Tiago Augusto Pereira, cara, você comentou sobre cenários. Tem mais alguma informação sobre isso? Olha, todos os artefatos que os jogadores vão pegar, eles vão ser adquiridos através do cenário. Vai ter um cenário para cada uma das classes, cada uma das especializações, com uma história, com um evento, e é lá que o jogador vai conseguir o um cenário, tá? É lá que o jogador vai conseguir o seu artefato e vai ser um cenário, tá?
Pelo que a gente sabe, só serão usados cenários nessas ocasiões, tá? Então, para você conseguir um artefato, para contar alguma história, como foi em Warlords of Draenor, não vai ter cenário como era antes, para você juntar três jogadores e ir lá fazer uma coisa. Não vai ter esse tipo de cenário, tá? Que eu até gostava bastante desse tipo de cenário, não sei porque a Blizzard desistiu desse tipo de cenário, mas ok, ela desistiu. Mas a gente vai ter cenário sim, mas eles vão ser usados mais ou menos como é em Warlords of Draenor, para contar a história do jogo. Para contar a história do jogo. Gostaria muito mais que ela usasse cenários para... Como era? Podia usar das duas formas. Eu acho que seria muito mais interessante se ela usasse das duas formas. Mas não sei se ela vai fazer isso, não. Acho que não vai fazer, não. Infelizmente. Mas ela vai usar realmente para contar a história. Já se inscreveram no nosso Facebook? Não? Então aproveita e se inscreve lá no Facebook. Lorde Moeste, tem um link aí embaixo, tá? Para ficar sabendo todas as novidades e informações de World of Warcraft Legion e dos jogos da Blizzard, tá? Próxima pergunta. Vamos lá. Próxima pergunta. Lucas Emboava. Boa noite, Lorde. Algo que tem me intrigado é se a Eiriel, o Gromar e os outros personagens de Draenor irão participar de alguma forma da Legion. O que você acha? Quando o Akmonte foi derrotado em Draenor, a Eiriel diz a Hadiga que eles estariam em Draenor caso precisasse. De certa forma, eles também estão envolvidos na batalha contra a Legião. Olha, a Blizzard falou sobre isso, que a princípio eles não vão participar. No início, eles não vão participar. Porém, ninguém sabe o que vai acontecer um pouco mais pra frente. Pode ser que mais pra frente eles participem sim. É aquela coisa da Blizzard. Se os jogadores não forem contra, se os jogadores gostarem da ideia, ela vai colocar. Se os jogadores forem contra, brigarem, reclamarem, ela vai ela não vai nem colocar no jogo, tá? E desses que deve aparecer seria a Eiriel, porque a Eiriel é a única personagem que não tem no nosso mundo e que foi relevante realmente. Porque o Gromash não ficou muito bem, o Gromash. O Durotan praticamente não fez nada. O Durotan não foi o contraponto da Eiriel, tanto que a Eiriel é muito mais impactante que o Durotan, tá? Então, se ela aparecer, vai ser Eiriel, mas só lá pra frente, dependendo do feedback que os jogadores derem, tá? Renan Monteiro, se não for um problema... Queria saber o que aconteceu com o Marad, se ele morreu mesmo, se tem outra versão dele e tal. Não, o Marad realmente morreu. O Marad morreu no final de Talador, em Walls of Draenor, ele se sacrifica pra salvar a Eiriel, tá? Então ele tá morto realmente, ele não vai aparecer. O que a gente viu é o que parece uma imagem de uma estátua... Dá indícios que é uma estátua do Marad em algum lugar. Então, vai ter uma estátua do Marad em algum lugar. Amiano Marcelino. Lorde, eu queria saber se a Kalia Menethil pode ser a nova líder dos renegados. Olha, quem é a Kalia? Kalia é irmã do Arthas, tá? Kalia é irmã do Arthas. Ela é a única herdeira dos Menethil que a gente sabe que está viva. Então seria a única herdeira ou descendente dos líderes de Lordaeron que está viva. Então ela seria a herdeira de todo o reino de Lordaeron, inclusive da Cidade Baixa. Então, que ela poderia ser a líder dos mortos-vivos. A imagem que a gente viu dela é de humana. O que descobriram no beta de Warlords of Draenor é uma humana. Então ela não foi transformada numa renegada. Ela ainda é humana, tá? E... Só que ela é a descendente e a líder de Lordaeron, inclusive de Cidade Baixa. Então ela poderia sim ser a líder, mas teria que mudar muita coisa. Não teria que mudar nada, na verdade. É só a Blizzard colocar ela no jogo.
se ela quiser e quiser que ela seja líder. Só colocar ela no jogo e pronto. Mas como seriam? Será que os renegados aceitariam ela? Os renegados, eles seguem a Sylvanas, porque a Sylvanas lidera o povo deles. Ela nunca fez nada de ruim contra os renegados, a Sylvanas. Não tem por que fazer uma rebelião contra a Sylvanas. E mais uma rebelião na Horda, acho que vai ficar meio estranho, né? Mas ok. Mas só a Horda, todo mundo se revolta na Horda. É o pessoal aqui tendo sonhos quando em. Ô, rapaz, não faz isso não. Pera aí que eu vou no banheiro e já volto, galera. Eu bebi tanta água que tive que ir no banheiro. Foi mal. Próxima pergunta. Qual será o papel do Bolvar, o Lich King, na expansão? Olha, o que vai acontecer? O Lich King, o Bolvar, ele vai participar do cenário que vai dar a arma para o artefato para os Cavaleiros da Morte de gelo, tá? Ele vai pegar, vai summonar os Cavaleiros da Morte de gelo para pegar os fragmentos da Frostmourne, Lamento Gélido. A gente vai reforjar esses fragmentos, vai lutar contra as almas que estavam presas dentro do Lamento Gélido, vai libertar essas almas e depois vai receber a bênção do Lich King. Pelo que a gente sabe, só esse é o papel dele. A gente não sabe se vai ter mais papel, pelo que a gente sabe, é só isso que ele vai fazer, por enquanto, tá? A gente não tem ideia ainda que mais vai acontecer, se vai acontecer mais alguma coisa, mas por enquanto é isso que a gente sabe, só isso. Ele vai participar. E ele está lutando contra a Legião, porque ele é inimigo da Legião também. Para ser invitado para a guilda, é só pedir para qualquer pessoa que esteja dentro da guilda. Tá? Qualquer pessoa da guilda, Maltes do Trovão, Noajralon, Horda, tá? Só pedir para qualquer pessoa que é invitado para a guilda.
Não fala essas coisas no chat, por favor. Não fala essas coisas no chat. Tá ficando estranho. Tá ficando bem estranho esse chat. Não falo nada. David Lucas. Lorde, você acha que a Grimar mudará com a Sylvanas assumindo o poder da Horda? Não, a Grimar não vai mudar nada, porque mudar a cidade dá muito trabalho. Às vezes não vai fazer isso. Dá muito trabalho você mudar uma cidade. Você você refazer uma cidade. A Blizzard já aprendeu isso no Cataclisma, tá? Que ela refez tudo. E olha os problemas que ela teve, porque ela gastou tanto tempo refazendo as áreas antigas que não deu tempo dela fazer um endgame, tá? Então, ela deixou de lado o endgame para fazer as áreas antigas e acabou a gente sem ter muito o que fazer quando chegava no level máximo, tá? Esse que foi o problema que a gente teve no Cataclisma, tá? A Blizzard aprendeu, ela sabe que não vale a pena fazer esse tipo de mudança, a não ser que os jogadores... Porque é muito legal falar, pô, tem que renovar as áreas antigas, tem que refazer, é muito legal falar isso. Mas do que adianta ela refazer uma área que a gente vai ficar... 5 minutos, que a gente vai passar meia hora. Ela gasta meses de trabalho para alguma coisa que não vai durar nada. Então, ela aprendeu isso no Cataclisma, que por melhor que seja, por mais que os jogadores peçam, quando você coloca na balança, não vale tanto a pena você fazer esse tipo de mudança, sabe? Por mais que seja legal, por mais que seja bom pro jogo, é muito complicado. É muito complicado mesmo. Grandes mudanças chegaram então, na palavra e salões de... Próxima pergunta. Vamos lá. Infelizmente não vai ter esse tipo de mudança. Pedro Amaral. Olá, Lorde. Gostaria de saber se Warrior Fury vai usar duas armas de duas mãos lendárias ou duas de uma mão, tá? Warrior Fury vai usar duas armas... Porra, agora tu me pegou. De cabeça eu não sei. De cabeça eu não lembro. Agora... Me pegou. Deixa eu pesquisar isso aqui agora. Eu acho que ele vai usar duas armas de uma mão. Deixa eu confirmar. Tem isso aqui. Tá, onde é que estão os artefatos?
Artefatos. Alguém sabe essa responder essa? Faria sentido eles usarem duas armas de duas mãos, mas a imagem que eu vi, que eu me lembre, são. Encorajados pelo retorno do heróico rei Va. Então, se tiver sentido eles usarem duas de duas mãos, mas a imagem que eu vi são duas de uma mão só. É isso aí que me deixou na dúvida. Só um segundo, pessoal, que eu estou procurando aqui para responder essa pergunta. Com certeza. O artefato, ele me lembra. Eita, computador, trava não, trava não, computador, trava não, trava não, deixa. Não tô no XV, vou procurar isso na internet. Isso, obrigado, computador. Olha, a arma parece em duas armas de uma mão, realmente. Aparecem duas armas de duas mãos. Agora, que está confirmado, isso eu não sei. Muita coisa que ela fala na BlizzCon muda, então nem dá para levar muito. Ah, ela falou na BlizzCon isso, falou na BlizzCon aquilo. Pode mudar e vai mudar completamente. Então. É isso daí. Não dá para saber ainda. Vamos lá, próxima pergunta. Jorge Lucas Lopes Vieira Pinheiro. O Kael vai voltar? Olha, não dá para dizer que sim, não dá para dizer que não. Agora, o Kael já foi derrotado duas vezes. Aí ele poderia voltar com uma piada, não com uma coisa séria. Ele voltar de novo seria muito. Se os jogadores já reclamam de que o Willian Dan vai voltar, imagina o Kael que a gente já derrotou duas vezes. O Willian Dan tem até uma explicação dele voltar. O Willian Dan tem até uma explicação. O Kael não tem nenhuma, não tem por que ele voltar. Não faz sentido ele voltar. Tá? Então. Eu ficaria puto se o Caio voltasse, cara. De novo esse puto, não! Não! Não quero. Não gostaria nem um pouco. Mas a gente não sabe. A gente não sabe. Vamos ver aqui, deixa eu atualizar. O Facebook não atualiza automaticamente, então eu tenho que atualizar a mão, né? Essa semana, pessoal, eu vou colocar um vídeo amanhã.
sobre novidades do lore que eu falei hoje aqui sobre esses áudios que a gente descobriu ontem. Então vou fazer um vídeo hoje sobre isso, tá? Vou colocar o vídeo dos artefatos certos e depois fazer um vídeo sobre as skills dos artefatos. Esses vídeos estão até prontos, tá? Ai, que susto! Tá utilizando aqui o Facebook para ver mais perguntas. Hoje o pessoal tá participando bastante, tá bem legal. É, não tem mais pergunta. É, não tem mais pergunta. Eu fingi. Já viu a action figure do Gul'dan no filme? Sim, eu vi. Tava lá na BlizzCon. É muito bonita, muito maneira mesmo. Lorde, você acha que o Gen pode assumir a liderança da Aliança? Eu acho bem difícil. O Gen é um personagem pouco desenvolvido, pouca gente conhece, tá? Então é difícil ele se transformar o líder da Aliança. A maioria dos jogadores nem tem a menor ideia que existem os Worgens, nem que eles têm líderes. Então, acho difícil a Blizzard fazer isso, tá? Mas a gente não sabe o que pode acontecer. Lorde, o Anduin não é muito novo para governar Vento Bravo. O Anduin não é mais adolescente, tá? Na verdade, ele não é mais criança, ele já é um adolescente, tá? O tempo passou, tá? Vamos lembrar isso. O tempo tá passando em World of Warcraft. O tempo não tá parado. Tá? Então, ele já é um adolescente. Ele não é mais uma criança. Então, ele não é muito novo. Ele é inexperiente. Se bem que ele passou por muita coisa, né? Ele quase foi assassinado pelo Garrosh. Ele encontrou os Chaz, ele encontrou os espíritos lá de Pandaria. Então, ele já fez bastante coisa, sim. Mas é que ele é novo, ele é. Ele é novo, sim. Tá?
Agora, ele é novo, mas tem bastante experiência. É um cara experiente, um cara legal. O Garrosh não tá vivo. O Garrosh não tá vivo, com certeza absoluta. O Garrosh não tá vivo. Anduin experiente. Ai, ai, vocês não deixam passar uma. O Gain, na verdade, ficava ao lado do Varian porque não tinha lugar para ir em outro lugar. Os Worgens não têm cidade. Os Worgens são humanos. Então faz. A Gil-Nezer era parte da aliança humana, dos reinos humanos. Então faz sentido que ele ficasse em Vento Bravo. É mais por isso. É mais uma questão de lógica do que qualquer outra coisa. A grande pergunta é: quem poderia ser o líder da aliança? Vocês conseguem pensar em alguém que poderia ser o líder da aliança? A Tirande não faz nada. O Minduin também não faz nada. Quem poderia ser o líder da aliança? Ninguém faz nada na aliança, sabe? O Bane fez alguma coisa, o Lothemar fez alguma coisa. Quem fez na aliança foi o Hadgar e a Jaina. E eles não podem ser líderes. Magni, sim, o Magni, o rei dos anões. O Thelgamon pode ser líder da Ordem, é verdade. Milhouse manda vento. O Magni, que ele poderia ser, apesar de ele estar preso há tanto tempo, ele teria que se inteirar sobre o que estava acontecendo, sobre o que fizeram as coisas, o que aconteceu, o que não foi, o que foi. Ele teria que fazer muitas mudanças antes de se transformar o líder da Aliança, tá? Porque ele está preso desde o Cataclismo. Ele perdeu o Mist of Pandaria e perdeu o Horlors of Draenor, né? Ele não teve nesses eventos. Mas ele poderia ser assim, ele é um personagem interessante e sairia daquele arquétipo, não, humanos contra orcs. A gente tem um troll ou uma renegada na horda e a gente teria um anão na aliança. Seria legal porque seria diferente. Faria sentido. E ele é talvez o personagem com mais história que participou mais. Então. O Velen também não faz nada. O Velen é um personagem muito forte, muito importante, só que ele não faz nada. Nada. Às vezes, pessoal, eu não respondo sua pergunta porque o chat está tão movimentado e que eu não consigo ver tudo, tá? Então, às vezes é por isso que eu não estou respondendo, não é nada que eu estou boicotando, nada disso, tá? Que o chat está bem movimentado mesmo hoje. Só por isso, só por isso, só por isso, só por isso.
Não posso reproduzir o que está sendo falado no chat. Não posso reproduzir. Mas. Eu concordo. A Blizzard, o Matt Senner já falou uma vez: olha, a gente não vai colocar um personagem homossexual no World of Warcraft só para ter um personagem homossexual para dizer que a gente é uma companhia que é tem diversidade. Eu concordo com ele. Não adianta colocar um personagem gay ou lésbica só para dizer que ele é gay ou lésbica, só para dizer que tem. Tem que ter uma história, tem que ter um porquê, tem que ter um motivo, sabe? Não adianta pegar um personagem, não. Vamos pegar esse personagem que tem há 50 anos, vamos transformar ele em gay, só pra dizer que tem gay. Não. É um personagem novo, trabalha a história desse personagem, tá? Aí que fica interessante, sabe? Não é pegar qualquer um, não. Vamos botar ele agora aqui gay e todo mundo vai falar que a gente é uma empresa boa. Não, isso não funciona. Uma coisa interessante também, ó. O Gregório lembrou uma coisa interessante. Você já viu as áreas do Class Hall? Se sim, qual gostou mais? O que acontece? Os jogadores já descobriram várias coisas do beta. Algumas coisas que foram descobertas a gente não posta no Codex, por quê? Porque é proibido, tá? Lá no. Você encontrar arquivos do jogo é uma coisa. Você encontrar imagens dos personagens é uma coisa. Você entrar em áreas usando programas de invasão é outra, tá? O que que esse pessoal faz? Ele entra no jogo e começa a voar. É um programa que faz hack, tá? Só que como o jogo está desabilitado, não faz diferença nenhuma. Mas é o mesmo sistema que você usa para usar hack no jogo, é o sistema que você usa para descobrir essas coisas, tá? Então por isso que a gente não divulga, por isso que a gente não fala. Mas já foram descobertos sim todos os class halls, já deu para ver todos. Eu achei o de bruxo ruim, bem ruinzinho. O de guerreiro é o mais foda. Porém, fizeram uma observação bem interessante. O dos Warriors, dos guerreiros, é o salão do Valhalla. Para quem não conhece, o que é o salão do. O que é o Valhalla? Valhalla é o paraíso dos vikings. É onde os maiores guerreiros vikings iam por terem mostrado que eles eram grandes guerreiros, eles se reuniam lá. O salão dos guerreiros é o Valhalla. É muito foda, é muito bonito, é lindo, tá? O problema é. Você vê um Tauren no Valhalla, na verdade não é Valhalla, né? No Brasil se fala Valhalla, mas a pronúncia certa é Valhalla, tá? Você vê um Tauren no Valhalla? Você vê um Orc no Valhalla? Você vê um Goblin? Não. Então seria legal que fosse Valhalla, mas tivesse alguns locais assim, o do Goblin seria cheio de gold, não sei, alguma coisa diferente, tá? O de sacerdote também tá bem bonito, o de sacerdote tá bem bonito. O de mago tá bem legal também. De xamã tá. Que mais? O do ladino é uma bosta. Ladino. Se você tem um ladino, galera, vai no fórum e diz que tá uma bosta o seu Clash Hall. Porque é a hora da Blizzard de mudar. Porque o do Rogue continua sendo Dalaran. Não tem nada a ver com Rogue, sabe? Porra, Blizzard. Os Vogues falaram que tava uma bosta. Muda. Muda. Muda, sabe? O que mais que eu esqueci?
Cavaleiro da Morte é o que ele já tem. É o Ziggurat lá que ele já tem, tá? É um Ziggurat diferente, mas é o que ele já tem, é igual ao que ele já tem. Os Cavaleiros da Morte, na verdade, já tem o Clash Hall desde que lançou, né? O do Druida. O do Druida tá bem legal. É uma Glade, né? Que é um, como se fosse um vale fechado dos Druidas, né? O dos Hunters é uma coisa também bem da natureza, tá? Espaço aberto, em cima de uma árvore. É bem bonito também o dos Hunters. Que falta? Dos Paladinos, a gente já viu. É quase como se fosse uma capela. É uma capela. O dos Monks é dentro do casco daquela tartaruga que a gente vê na área inicial dos Pandarens. É ali, tá? É lá. É muito legal o dos Monks também. E são esses. Eu acho que eu não esqueci de nenhum, né? Acho que eu não esqueci de nenhum. Sério, Turalyon, líder da aliança, o Turalyon como líder da aliança seria bem legal. Agora a gente entra naquele problema. Se você não é fã da história, se você não jogou Warcraft 1, 2 e 3, você não tem a menor ideia quem é o Turalyon. Você não tem a menor ideia quem é o Turalyon. Então não adianta colocar ele como líder da aliança quando 90% dos seus jogadores não sabem quem o cara é. Por mais foda que ele seja. Por mais maneiro que ele seja, o pessoal não sabe quem ele é, não adianta colocar como líder, tá? Não adianta. Não adianta. Tá? Ó, pessoal, deixa eu botar aí pra vocês curtirem nossa página no Facebook. Aproveita e curte nossa página no Facebook, né? Curte nossa página. Aliança não tem líder. Isso é verdade. Vocês perceberam isso agora, mas é verdade, né? O que a gente pode falar? Muitos druidas, muitos rogues, ladinos, falam do Ravenhold, tá? Todos os ladinos falam, não, a nossa casa tem que ser Ravenhold, O que é Ravenhold, tá? Pra quem não conhece. Ravenhold, acho que a pronúncia é essa mesmo, né? Ravenhold, né? É uma mansão que fica lá em Alterac Valley, fica em Hills Bradford Hills, é uma mansão onde tem uma organização de ladinos, tá? Eles ficam lá em cima, tá? É, tem algumas quests que os jogadores fazem, tem pouquíssimas quests pra fazer dessa facção, literalmente é uma facção, que você não quase não pega reputação porque não tem quest, mas tem umas quests lá, que é uma organização de ladinos, que fica lá em cima. Quando você faz a quest lendária pra pegar as adagas, as fangs, o cataclismo, você vai em Ravenhold, que é onde o Raphion fica, antes de destruir o local, ele fica lá. Então é o único local que os ladinos se identificam. E os ladinos, desde que foi anunciado, falam Ravenhold, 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 Ravenhold. Aí a Blizzard fala, não, mas Ravenhold é muito ligado com a Horda, com a Aliança. O pessoal da Horda não vai entender. O pessoal da Horda fala, não, não importa. A gente gosta de lá. Lá é legal. Coloca lá, vai Blizzard, coloca lá. E a Blizzard fala, não, a gente vai pensar numa coisa maneira. E aí colocou aquele negócio lá. Que ninguém gostou. Esse chat tá bombando hoje, né? É legal. Magni is back, bitch. Eu não tenho as adagas lendárias, meu ladino tá no 50 ainda. O grande Uan. Uan.
Em relação ao e-level, não precisa ter aumento de level. Só que o que a Blizzard faz? A Blizzard percebeu que ela precisa ter algum tipo de progressão de level máximo, tá? E World of Warcraft, desde o início, ele percebeu que a progressão de level máximo seria através da guia, seria através dos itens. Os itens transformam os personagens em mais poderosos. Não adianta você lançar uma expansão se o jogador, uma nova região, se o jogador não evolui. A evolução escolhida pela Blizzard foi através da guia, através do e-level. Precisa ter e-level? Não precisa. Em Walls of Draenor, ela está tentando uma coisa diferente, tá? Ela está tentando a progressão através do artefato e da guia, porque o artefato é uma guia. Só que ele não vai evoluir só o e-level. Não vai ser só o e-level que vai aumentar. Vai aumentar também, dentro dos artefatos, você vai liberar, você vai mudar como os poderes funcionam, os poderes vão ter habilidades diferentes, pode-se ter habilidades novas dentro do artefato. Então é uma progressão do mesmo estilo que a gente tinha, só que além disso, seus poderes vão mudar à medida que você for evoluindo quando chegar no level máximo. Então não precisa, mas é uma maneira que a Blizzard conseguiu de ter essa evolução de level máximo. E é uma evolução bem interessante, na verdade. É uma evolução que nenhum outro jogo conseguiu ter uma evolução tão interessante, que conseguisse prender tantos jogadores como no WoW. Tá? Isso nos theme park, não tô falando do sandbox, é uma coisa completamente diferente, tá? Sandbox é uma coisa, theme park é outra, tá? Gostando ou não, funciona. Funciona bastante, tá? É um dos motivos do World of Warcraft ter esse sucesso. Ele conseguiu ter essa evolução do level máximo que prendesse o jogador, tá? Então, isso... Gostando ou não, é uma coisa que funciona. Falar um pouquinho sobre a Lery e o Turalyon. Pra quem não sabe, a Lery e o Turalyon são um casal. O Turalyon é um paladino da humano e a Lery é uma das irmãs da Sylvanas, tá? É a Lery, a Sylvanas e a Viriza, são as três irmãs, que eles lutaram contra a Horda, né? A invasão da Horda. Eles se apaixonaram. E quando teve o portal, eles atravessaram o portal para enfrentar a Legião no seu próprio mundo. Desde então, eles estão sumidos. Eles estão sumidos desde o Warcraft 2, não é? Agora eu não lembro se é do Warcraft 2 ou se é da expansão do Warcraft 1 que eles estão sumidos. Eu acho que é do Warcraft 2 que eles somem. No final do Warcraft 2 eles somem. Eles são um casal, se apaixonaram e foram lutar contra a Legião. Eles lutaram contra a invasão da Horda e depois foram levar a guerra até a Legião. Então sumidos. Os jogadores perguntam muito. A gente sabe que eles vão voltar. Os jogadores, os caçadores precisão, eles vão ter que fazer uma quest, um cenário, em que eles vão tentar resgatar a Lery, mas a Viriza, que é a irmã dela, tentou resgatá-la e acabou sendo aprisionada. E os jogadores vão até esse planeta, ela vai até um planeta da Legião, onde se ouviu pela última vez da Lery, ela vai até esse planeta e acaba sendo presa. E os jogadores... Os caçadores vão ter que ir lá resgatá-la e no final eles vão receber o arco da Lery. Sim, os jogadores vão ter o arco da Lery. E a Blizzard chegou a falar que quando a gente descobrir o que aconteceu com a Lery e o Turalyon, os jogadores nunca mais vão ver o World of Warcraft da mesma maneira. Vai ser alguma coisa chocante, então esperem algo chocante. O Turalyon, a gente já até viu o modelo dele dentro do jogo. Dá a entender de que ele continua humano. A Lery não, alguma coisa aconteceu que a gente não viu o modelo, ela perdeu o arco dela. Então eu acredito que o Turalyon ainda continua humano, continua aquele Turalyon que a gente conhece e aconteceu alguma coisa com a Lery. O que, que aconteceu com ela, não dá pra saber. De concreto, a gente só sabe isso. De concreto, a gente só sabe isso, tá? O resto a gente pode conversar aqui o que, que a gente acha que vai acontecer, o que, que acha que não vai acontecer, mas de concreto a gente só sabe isso. Guinomerangã, nova capital da aliança. Boa, boa. Onde é o Class Hall dos Xamãs? O Class Hall dos Xamãs vai ser no Maelstrom. A gente vai ficar ali do ladinho do Maelstrom, tá? Ali que a gente vai ficar.
os xamãs. Vão ficar ali do ladinho do Maelstrom. Ok? Ali que vai ser o class hall do xamã. Eu vou soltar um vídeo essa semana falando o que fazer enquanto espera a expansão sair. Na realidade, esse vídeo está pronto há 2 meses. Eu só não soltei porque teve tanta informação de Legion que esse vídeo ficou parado. Ele já está pronto há 2 meses, literalmente, 2 meses está pronto. Mas é tanta informação de Legion que não deu para soltar. Mas o que eu estou fazendo? Estou fazendo transmog, estou upando alt, estou aproveitando para colocar os alt no level 100. Tá? Isso que eu vou acabar fazendo. Transmog, colocar os alt no level 100. Testar novas classes, né? E pegar montarias e pegar mascotes. É isso que eu tô fazendo. É isso que eu tô fazendo. Tá? Muita coisa. Não é muita coisa não, mas eu tô fazendo bastante, tá? O Class Hall dos Druidas vai ser grande daquele jeito? O Class Hall dos Druidas tem que ser grande, né? Tem que ser grande, porque os Druidas é uma coisa aberta. Eles se transformam em ursos, tem que ter anciente lá dentro. Então, tem que ser uma coisa grande. Não pode ser uma coisa pequenininha, fechada. Tá? Eles são a natureza, então tem que ter aberto com a natureza do cabelo, do cabelo e tudo isso acontecendo, né? Guilneias e Gundamanodão vão ser conquistadas? Eu acredito que não. É o que eu falei no início. A Blizzard voltar e retrabalhar uma área é muito complicado, porque ela gasta recurso, ela gasta tempo, ela gasta dinheiro, que ela poderia estar fazendo outras coisas e não está. E aí, o que acaba acontecendo? Ela não consegue fazer onde os jogadores estão. Onde os jogadores estão, ela não consegue dar atenção no level máximo, sabe? E aí ela acaba perdendo os jogadores, porque os jogadores acabam não tendo o que fazer. Enquanto ela desenvolveu muito, uma área que os jogadores vão ficar 5 minutos. O que, que adianta ela reformar toda Gnomerangan se os jogadores não ficam nas capitais? Quem fica em Exodar? O que, que adianta ela fazer refazer toda a cidade se os jogadores não voltam pra lá? Ficaria legal se fosse um cenário. Ok, um cenário, mas aí os jogadores iam reclamar. Pô, a gente reconquistou, mas não fica lá. O que, que adianta, sabe? Então é muito complicado. Ela voltar e refazer é muito difícil, tá? Aproveitar, ó, pessoal. Fica atento no site, que a gente está colocando guias. Literalmente estão saindo muitos guias lá no site. Para quem quiser acompanhar do que fazer em World of Warcraft. Como fazer achievements, como fazer tudo dentro do jogo, tá? www.codex.com.br. Então fica atento lá no site para ver todos esses guias, tá? Eu vou terminar a live por hoje. A live já teve duas horas já. Falei bastante, tá? Lembrando, quinta-feira, Lore Master, que normalmente, no domingo, a gente joga com vocês. Como teve muita informação de Legion, hoje eu fiz uma live respondendo perguntas. Mas essa live é a Lore Master, que é às quintas-feiras, às 9 horas da noite, tá? Então, quinta-feira, 9 horas, Lore Master, se bem que tem Comic Con, né? Eu aviso, mas se cadastra aí no Twitch, porque aí você é avisado, tem um botãozinho embaixo, seguir. Você clica nesse botãozinho e você é avisado sempre que uma nova live for lá. Então, clica nesse botão que é a maneira mais fácil de saber quando tem uma nova live, tá? Quem quiser ajudar, tem um link aí embaixo para fazer doação. Você pode doar R$1, R$2, R$4, o que vocês quiserem, que ajuda bastante a gente aqui a continuar com o trabalho, tá? Então, dá até o linkzinho aí, ajuda a gente. Tô engasgado. Aqui, ó. Engasguei. Pronto. Você clica nesse link, faz uma doação e ajuda a gente a continuar fazendo o trabalho, tá? Dá uma olhada nos vídeos, dá uma olhada no site, dá uma olhada nessa página do Facebook, Lorde Maestro, para ficar sabendo tudo o que está acontecendo em World of Warcraft, tá bom, pessoal? Muito obrigado para quem assistiu e até o próximo Codex Live semana que vem, tá? Um abraço. O problema travou.